Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje vou mostrar para vocês as comprinhas que eu fiz no Brás na 25 de março. Eu fui para lá para comprar as coisas para a loja. Para quem não sabe, eu tenho uma loja física, porém aproveitei para fazer algumas outras comprinhas pessoais. Comprei para mim, para o Vinícius, que é meu esposo, e para minha filha de 4 anos, que é a Paulinha. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa muito joinha aqui embaixo, se inscreve no canal se você é novo por aqui e vamos lá ver esse vídeo. Bom, provavelmente vocês já viram o vídeo do vlog aqui no canal do dia que eu fui para 25. Tentei gravar o máximo possível, mas se você já foi para lá, você sabe que não é fácil e não é muito seguro pegar o celular na mão, porque é muito movimentado as ruas e lá os casos de roubo são constantes, né? Apesar de assim, eu já fui várias vezes para lá, não se, com sequência. Não sequência uma da outra, né? Mas eu já fui e nunca tive problema e nunca vi ninguém ser roubado próximo, assim, igual passava na televisão, de arrastão e tudo mais. Porém, é bom a gente se cuidar, né? Tomar cuidado. Bom, aqui eu tô com as compras da loja e as pessoais do Brás e da 25. Eu também fui numa distribuidora de papelaria, porque a minha loja é presente, acessório e papelaria. Só que a da papelaria, eu foquei muito nela, então são muitos produtos que daí eu vou vir fazer um vídeo específico sobre essa loja e sobre os produtos que eu comprei lá. Então, deixa o sininho ativado para você acompanhar todos os vídeos aqui no canal. Eu vou mostrar para vocês uma peça pessoal e uma peça da loja. Vou procurar falar o endereço de todas as lojas e os valores eu vou falar das que eu lembrar e as que eu tenho a notinha, tá bom? Então, o primeiro produto eu vou começar pessoal. Esse daqui foi no Brás. O Brás, gente, é a feirinha da madrugada que tem lá. Eu cheguei 2 horas da manhã em São Paulo e a primeira roupa eu comprei uma blusinha para mim passar o final de ano. Ela tem um tulezinho aqui na lateral da manga, ó. Muito linda. E aqui tem um decotezinho em V e ele tem um bojo. Então ele é bem estruturadinho. Eu ainda não provei nenhuma das roupas, nem eu, nem Paulinha, nem Vinícius, porque eu falei que ia gravar primeiro para depois tirar tudo da sacola, senão eu ia acabar perdendo os cartõezinhos de visita, tá? Que eu peguei de todos os vendedores. E, gente, essa blusinha aqui foi R$ 15, eu achei muito barata. E, como eu disse, não provei, mas se vocês gostarem muito desse vídeo, deixar muito joinha ou comentar aqui embaixo que quer vídeo de lookinho, quer vídeo provando as roupas, porque assim, na verdade, não tem tanta roupa assim, vocês vão ver. O foco mesmo foi compras da loja. Então, gente, essa blusinha eu comprei para passar o final de ano. Eu acredito que vai dar certo. Ela era tamanho único, tá? E foi R$ 15. Daí foi nessa loja, confecção. Não é loja, desculpa, é banquinha, tá? Só que esse endereço que ela põe é de uma loja. Provavelmente ela tem a loja também. Se não tiver muito próximo, depois eu coloco o endereço para vocês, ou aqui embaixo, ou aqui na tela mesmo, tá? Então, essa blusinha, ok. Agora eu vou pegar uma sacola da loja. Essa daqui, gente, eu não peguei cartãozinho, mas eu lembro que foi na 25 de março, tá? Essa daqui foi na 25 de março. E eu comprei esses. Ai, como chama isso? É dispositor, né? Expositor. Dispositor? Expositor de brincos, ó. Já vem, né, os brincos. E tem o pezinho, ele é de acrílico, então ele para em pezinho, dá para colocar em cima do balcão da loja para vender. E foi R$ 17,99 e vem quatro.
5, 8, 16, 32, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 44 pares de brinco. Eu achei ótimo o preço. Dá pra vender aqui R$1 parzinho e já vou ter o lucro aí. Mas depois eu ainda vou ter que pôr o valor em tudo. Nessa mesma loja eu comprei mais esse kitzinho aqui, ó. Que eu achei muito gracinha, de brinquinhos dourados. Espero que esteja dando para vocês ver. Foi R$17,99 também. E esse daqui vem 4, 8, 9, 10, 11, 12 pares de brinco. Esse daqui já são mais assim, chiquezinhos, né? Uma graça, gente. E por último, nessa mesma loja, esse outro expositorzinho de brinco, que eu achei tão fofo, gente, esses coraçõezinhos. E foi R$9,99. E vem 10 brincos. Não, 12 brincos. Achei muito fofo esses coraçõezinhos. Uma graça. Próxima roupa foi uma blusinha. Essa blusinha aqui, eu estava chegando com o ônibus. Essa daqui não tem cartão? Tem cartão. Ó, ela fica em frente ao estacionamento do Shopping Azulão, que é na rua Carnote, eu não sei falar certinho, 281, que é no Brás. O ônibus que eu fui, gente, que ele sai aqui de Bauru e vai para São Paulo, é de excursão, ele fica estacionado no estacionamento do Shopping Azulão, tá? Então é bem ali no vucu-vucu do meio do Brás, tá? A hora que o ônibus estava chegando na feirinha no Brás, eu já abri as janelas, né? 2 horas da manhã. A janela não, a cortina, que não dá para abrir a janela do ônibus. E já dava para ver as banquinhas assim na calçada. Eu já vi essa blusa lá no manequim e eu falei: essa é da Paulinha. Olha que coisa mais linda, gente. Ela é de Halloween, tem umas abóboras, umas bruxinhas. E aqui em cima tem pérolas, ó. Em cima do. Como chama? Ai, esqueci o nome. Aqui em cima, ó. No... Na gola da blusa, tá vendo? Tem umas pedrinhas. Eu achei ela fofa e é um colanzinho, né? Que amarra aqui embaixo, ó. Achei uma graça e a cara da Paulinha, que ela gosta de Halloween, dessas coisinhas, sabe? E foi nessa Confecções Andy, esse cartãozinho, ó. Ai, gente, eu achei uma graça. E tinha de todos os tamanhos. Essa daqui foi R$ 10, tá? R$ 10 essa blusinha. Achei muito barata e muito linda. Vai ter que tomar um certo cuidado? Vai, né? Porque qualquer coisinha vai soltar as pérolas. Agora é da. Esse daqui, deixa eu ver. É da loja. Esse tem notinha. Esse tem notinha da loja. Foi na. Só não tem o nome da loja. Que bom. Ah, tá. Do chapéu, casa e presentes. Tá escrito na sacola. Do chapéu. Casa e presentes. Não, e aqui tá escrito do Careca Bijuterias. É um dos dois, tá? E o endereço que é bom, nada. Mas foi na 25. Aí eu comprei elastiquinhos pro cabelo. Sabe esses elastiquinhos que faz os penteados? Que eu uso bastante na Paulinha. Então eu comprei esses dois coloridos, que são mais grossinhos. Um é só liso e o outro tem ainda uns detalhezinhos brancos e fala que tem 70 peças em cada um. Foi 2,15 cada saquinho. Depois eu vou comentar com vocês, vou falar um pouco sobre os preços, o que eu achei, tá? Mas vou falar no final do vídeo. Daí comprei esses dois kits, ó, um de elastiquinho branco e o outro de elastiquinho preto. Que saiu R$8,98 cada pacotinho desse. E vem, gente, deixa eu ver quantos que vem. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vem 12 pacotinhos em cada um, tá? 12 pacotinhos fechadinhos pra pôr na loja.
E o total dessa compra foi 22,26. Agora uma roupa. Vamos ver. Ah, essa daqui foi nessa loja, ó, JNT, Moda Infantil e Atacado. Essa loja. E aqui estão os telefones, ó. Gente, eu vou deixar as informações da loja na descrição do vídeo, que eu acho que é melhor, tá? Eu comprei uma camisetinha para o meu sobrinho. Eu achei uma graça, olha isso. Pro Otávio, eu comprei tamanho 2, porque ele é grandão. Olha que fofinha, tá escrito Fila. E eu achei uma graça, gente. Essa aqui é tamanho 2. Olha isso. Essa daqui eu não lembro o preço. E mesmo que eu lembrasse, eu não ia falar, porque eu sei que a irmãzinha dele, a Angelina, assiste meus vídeos, né, Angelina? Não pode falar o preço do presente. Eu vou embrulhar e depois vou dar para ele, porque a Dinda tá perdidinha na vida e a Dinda não deu nem presente de Dia das Crianças pra esse bebê. Comprei então. Agora da loja, vou pegar essa sacolinha aqui. Essa daqui eu comprei bastante coisa. Deixa eu ver se tem a nota ou o cartão. Tem a nota, ó. Esse daqui foi na Lance Bijuterias, Rua 25 de Março, 669, tá? Tá tudo aqui o valor. Comprei um kitzinho de presilhas, dessas de tic-tac, R$ 2,99. E vem 3, 6, 9, 10, 11, 12 presilhinhas. Excelente para vender na loja, né, gente? Daí eu vendo unitário ou parzinho, não sei, vou ver ainda. O que que vai compensar? Dessas pirainhas aqui, presilhinhas, vem 12 unidades cada uma. Então eu comprei preta, ó, é bem piquititica. Esses tonzinhos aqui de rosa e a transparente. E essas daqui foram R$ 3,99. É, R$ 3,99 cada, desse saquinho que vem 12, ó. Aí, esse daqui eu comprei pra mim, que eu vou usar no final do ano, que eu achei uma graça. R$ 17,99. Vem quatro colares. Acho que é nessa modinha que usa tudo junto. Eu achei muito fofo. Provavelmente seja um de cada tamanho. Ou você mesmo regula, sabe? Pra ficar certinho assim. Eu achei o máximo, ó. Tem um de, como chama? Cadeado, um de coração, um liso e um coloridinho. R$ 17,99. Aí peguei, gente, esses saquinhos aqui, ó, que vem com essas xuxinhas de elastiquinho. Saiu R$ 3 cada saquinho desse, ó. Eu comprei dois. E esse daqui eu não vou contar quantas xuxinhas tem. E também não tá escrito, né? Mas tem bastante, gente, ó. Ai, que engraçado. Esse saquinho aqui tá R$ 2,99 e esse tá R$ 3. Ai, meu Deus. Será que é esse de R$ 3,99? Não, tá certo. É isso mesmo. Aí, esse daqui eu peguei pra Paulinha. Elastiquinho de cabelo colorido. Eu acho que eu vou pegar esse pra ela ou eu vou pegar do outro preto, não sei ainda. Esse daqui foi R$ 3,99 e também não tem, ah, 750 peças. Não sei se confere, porque eu também não vou contar. Tem muito elástico aqui, ó, coloridinho, nas corzinhas assim que tá usando, né, que vai usar. E esse brinquinho aqui, também presente pra Paulinha, R$ 5,99. Vem três pares de brinco. Esse daqui foi o pai que pediu pra eu comprar, que ele tinha prometido para ela. E então eu vou embrulhar e dar para ele entregar. Agora uma roupa. Uma roupa. Essa daqui foi na Rosa Laura Modas, Rua Tier 550, mas foi nas banquinhas do Brás também, que eu lembro. Eu comprei uma camiseta pro senhor Vinícius.
para passar o ano novo. Eu achei muito bonitinho, o tamanho dele é P, tá? Ele não gosta de coisa com muita estampa, então é a camiseta e tem o símbolo da Nike apenas. Apenas isso. Atrás não tem nada. É só assim mesmo, branquinho. O Vinícius não gosta de camisetas com detalhes, muitos detalhes. Então é isso. Essa daqui foi R$ 10. Eu lembro que eu tava. Gente, foi difícil de achar camiseta, viu? Tava um pouco fraco a questão das camisetas lá. Eu já passei para vocês, né, o endereço da loja. Agora da loja. Ah, esse daqui eu comprei pro Vinícius, uma capinha de celular, que ele queria uma transparente. O nosso celular é o A10S, só que a criatura não tinha cartão. Essa capinha eu paguei R$ 15, tá? Mas qualquer loja que você vai lá tem capinha. Só tem que atentar um pouco no preço, viu, gente? Porque o preço, depois eu conto. Uma roupa. Comprei duas blusinhas para mim. Gente, as blusinhas eram muito baratas, R$ 10, ó. Uma camisetinha básica. Eu amo camisetinhas básicas. Essa daqui também tamanho único, cinzinha, ó. Muito bonitinha, uma gracinha. Eu gosto de cor cinza, acho que já deu para perceber. E essa daqui de alcinha com bojo e ela tem uns botões aqui na frente. Achei muito fofa, muito linda e também era tamanho único. Ah, e os bojos são. Ele sai? Não, é costurado. Achei que saía. Ó, que tonzinho bonitinho de azul. Mas é para usar mais no dia a dia, para dar umas voltinhas. E aí foi no. Eloá Luana. Também foi no Brás, tá? Ó, dá para comprar pelo WhatsApp. Ai, não sei se vocês vão conseguir enxergar, não. Mas eu tô falando o nome da loja, daí aqui embaixo vai estar nas descrições. Eu vou anotar o nome de todas as lojas. E é claro que vocês sabem, essas coisas de Brás, de 25, acaba rápido. E muda rápido as coleções, então provavelmente pode ser o que você está vendo aqui. Se for amanhã ou hoje que você está assistindo o vídeo, você não vai achar. E o valor também muda. Daí, gente, comprei esses ganchinhos para colocar na loja, eles são mais compridos do que eu tenho lá, por conta que agora, como eu comprei bastante coisa de papelaria, que depois eu vou mostrar para vocês no próximo vídeo, então eu tenho que ter bastante gancho. Eu comprei, tem 11 ganchos em cada kitzinho desse, e foi. Mentira, tem 12 ganchos em cada kitzinho e foi R$ 11 cada kit, tá? Esse daqui eu não tô com o cartão aqui na sacola, porque eu peguei o cartão e coloquei dentro da pochete que eu tava. Mas também vai estar aqui embaixo o endereço, tá? O endereço da loja. Deixa eu já ir tirando da sacola. Agora, roupinhas. Ai, gente, essa blusinha eu fiquei apaixonada. É pra Paulinha. Olha só, que coisa mais fofa. É da LOL, tem uns glitterzinhos, uns brilhinhos. E a manga, gente, é igual da minha blusa. Olha só. É igual da minha blusa. Então, pensei pra ela passar o final de ano, ano novo, né? Colocar no ano novo. Mas também ainda não sei, né? Vai depender. Eu acho que foi R$ 10 também. Vai depender de se tiver calor, frio, se eu não achar nenhuma outra roupa. E aí foi dessa Sofia Modas. Também foi no Brás, tá? Nas lojinhas de rua. E foi R$ 10. Da loja agora. Esse daqui foi numa banca dentro do Shopping Azulão. Só que eu não vou lembrar falar pra vocês o nome. Ai, eu peguei o cartão. Ai, que belezinha, gente. Olha lá, Shopping Azulão, Avenida Valtier. Box 302, 303, 324, 325 e 266. Ou seja, eles têm todos os box possível da loja.
do shopping. Ó, é esse cartãozinho aqui. É, bijus e acessórios, Leos e Faus. Léo e Faus. Comprei esse. Como chama isso? Unha. Gente do céu, deu branco. Unha postiça colorida que andaram me pedindo aqui na loja. Eu tenho um desse de unha sem cor, né? A galinha resolveu botar bem agora. Que aí você ainda tem que pintar. Esse daqui já estão todas pintadinhas, é só você colocar. Foi R$ 20 e vem 24 unhas. Daí depois eu vou dividir o valor, somar, multiplicar, fazer a continha básica e colocar o valor unitário, que esse é da loja. Comprei três. Gente, tá dando branco. Pochetes, porque eu tinha na loja duas e eu vendi as duas, então eu percebi que o pessoal gosta mesmo de pochete. Essa daqui, ela tá escrita esporte, é igualzinha que eu tinha e eu paguei R$ 10 em cada uma. Eu tinha vendido, acho que por 25 na loja, alguma coisa assim. E comprei esse kitzinho aqui que vem piercing de nariz, que é daquele que atrás é reto. Eu particularmente uso muito, porque não no nariz, porque eu nem uso mais no nariz, mas eu tenho vários furos na orelha e eu gosto de colocar ele, que eu acho bem prático e ele é bonito e delicado. Então eu gosto. Daí só que eu vou vender unitário na loja, né? Eu comprei inteiro, mas vou vender unitário. Roupa. Esse daqui, gente, muito fofo. A mulher não tinha cartão. A mulher não tinha cartão e eu não vou lembrar falar onde que era. Eu sei que foi na feirinha da madrugada, foi no Brás. Mas, gente, vê se vocês aguentam isso. Esse short foi 2 por 10. Olha que coisa mais linda pra Paulinha, gente. Comprei um amarelo e um rosinha. Muito fofo, atrás não tem bolso, ó. É tamanho G. Peguei tamanho G. Eu achei um pouco pequeno, ela não vai usar muito, mas pelo menos no final do ano acho que vai dar pra ela usar. E daí coloco o amarelo com aquela blusinha branca, com essa daqui, ó. Olha só, que coisa mais fofa, mais linda esse look dessa criança. Foi isso. Daí da loja, comprei máscaras infantis. Máscara infantil, gente. O pessoal tava pedindo bastante aqui na loja. E eu tinha comprado só adulta. E como é do lado de uma escola, tava fazendo falta. Então comprei várias máscaras infantis. Essa daqui foi 7 máscaras por R$ 10. Muito barato. Muito barato mesmo. Então, já aproveitei e comprei várias para repor o estoque. Esse daqui não tem cartão nada, porque é aqueles menino que passa no meio do braço assim, falando na sua cabeça, sabe? Eu tô até com dor de cabeça. É daqueles menino lá. Então, não tem, né? Daí, vamos lá. Roupinhas. Roupinhas. Esse daqui foi da. Aurideia Lingerie Atacado e Varejo. Esse também era dentro do shopping, azulão. Box 392 e 393, corredor B. Que é desse cartãozinho aqui, ó. Daí, gente, eu peguei um pijama pra mim. Que eu achei uma graça. Esse pijama. Ai, quanto que foi? Foi R$ 12, se eu não me engano, da Netflix. Eu não se assustem com o tamanho, tá? Apesar de que foi M, mas ele é bem grandão porque pijama, gente. Pijama, gente, tem que ser pijama, né? Eu não vou comprar nada que fica me apertando. Olha que gracinha. É da Netflix. Olha, é de alcinha. E eu achei o tecidinho uma delícia. Eu achei as alças meio grandes, né? Quase vai ficar aqui embaixo, mas
Eu gostei. Vou deixar separadinho aqui para passar uma água. R$ 12. Daí eu comprei dois saquinhos assim de calcinha para Paulinha. Comprei tamanho GG. E vem três calcinhas em cada um. E foi R$ 8, se eu não me engano. R$ 8 ou R$ 7 cada saquinho desse. Com três calcinhas. Também vou pôr aqui para passar uma aguinha para a criança usar. Da loja, eu comprei também. Calma aí, gente. Esse aqui não é da loja. Foi nessa aqui, ó. Vem cá. Eletrônicos e acessórios atacado e varejo. Também foi dentro do shopping, Avenida Valtier 307, que é no Shopping Azulão, box 2301, 2302, 2303. Pertinho, ó. É, um do outro, né? Daí eu comprei esses pauzinho aqui de selfie e também de gravar. Né? Eu comprei quatro, porque isso aqui vende que nem água na loja, gente. Deixa eu abrir um para vocês ver como que é, porque lá na loja também vou ter que deixar aberto, senão ninguém vai entender o que que é isso. Ó, esses tripézinhos aqui, ó. Eu tenho um também. Ó, ele é assim e aí tem essa partinha aqui, ó, grudadinha aqui em cima, assim, ó. Eu vendo muito bem isso aqui na loja. Esse daqui foi suporte. Foi R$ 5 cada um. Eu costumo vender por 10 ou R$ 15, depende do valor que eu paguei. No caso, esses daqui provavelmente vai ser de 15 a R$ 20 que eu vou vender. Porque, ui, meu Deus, já derruba tudo. Porque eu acho que não paguei muito barato. Daí comprei, gente, fone de ouvido. Esses assim, ó. Deixa eu só entender aqui. Também eu vi que como é que era os fones. Ô, Jesus, vai cair tudo agora. Resolveu cair tudo. Eu comprei, gente, fone de ouvido e carregador. Ó, fone eu comprei desses assim, ó, que vem no saquinho. Eu comprei dois branco e um preto, porque eu já tenho na loja alguns. E foi, o foninho foi 3 por 10. E comprei carregador. Ó, desse daqui que é o comum, né? É 5.1, comprei 3. 5.1, 3. E esse outro que é mais larguinho, é de outro tipo de celular, que é o é 5.1 também. Ô, Jesus. Quer ver que ele vendeu errado? Ah, não sei, gente. Tem esse outro aqui. Depois eu vou ter que olhar, né? Como é que eu vou vender um negócio que nem eu sei? E os carregadores foram R$ 7 cada um. Tá? R$ 7. Daí o total nessa loja foi 65. Também vai estar o endereço aqui embaixo. Agora, uma roupa que eu comprei pra mim. Gente do céu, essa daqui eu tô apaixonada. É da Mara Modas, também dentro do. Não, essa aqui foi no Brás. Ué, eu jurava que tinha sido dentro Não, gente, foi dentro do Azulão, tenho certeza. É esse cartãozinho aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Vocês não estão entendendo. Ó, essa daqui foi R$ 12. Eu achei maravilhosa. Tá escrito Ame-se. Não sei se dá pra ver. E ela é. Ai, tcharam! Que tá usando essas cores maravilhosas. Vocês não têm noção o quanto que tinha dessas cores lá. E eu só trouxe uma blusa. Mas foi isso, R$ 12. Da loja agora tem essa sacola gigante aqui, que não tem o nome da loja, mas essa daqui eu tenho a notinha. Só deixa eu achar a nota. Que tá aqui no meio, ou tá embaixo. Achei. O nome da loja, gente, essa daqui foi na 25 de março,
Na nota não tem nome da loja. Para começo de conversa. Ai, não acredito nisso. Como que a pessoa não tem nome da loja na própria nota? Gente, eu comprei necessaires. Também é algo que vende rápido. É só eu colocar em exposição que já vende. Comprei essa daqui, ó. Bonitinha. Uma de cactos e uma de florzinha. Muito fofinha. Eu não vou saber falar o valor também. Por quê? Porque não tá escrito, gente. Necessaire sereia, flamingo. Ah, cactos. R$ 12? Mentira que foi R$ 12. Eu vou ter que colocar quanto isso aqui? R$ 20. Nossa senhora, agora ficou bom. E a do Flamingos foi 8. Eu achei que era 8 também. Foi a mais cara de todas, R$ 12. Ou não foi essa? Deixa eu ver se... Ah, não, gente. Ai, que susto. Essa daqui foi R$ 12, ó. Que é de cactos também, mas tem glitter e é maior, ó. Nossa, agora eu assustei. Essa daqui vale uns R$ 25, mas essa daqui não, é pequena, ó. Tá quase igual. Ó, então essa de cactos é 12. Essas daqui foi R$ 8 cada. Aí tem esse outro flamingo, também foi R$ 8. Olha que coisa mais linda, tem um brilho. Gente, quem não acompanha a loja é arroba Camila Capelin, underline loja, porque daí vocês vão começar a ver todos os produtos que eu posto. Eu peguei esses estojinhos aqui, porque eu não achei estojo barato lá na loja de papel de papelaria. Então eu comprei esses daqui, que são quatro tipos, né? Eles falam necessaire, foi R$ 6 cada um, mas eu vou vender como estojinho. Tá vendo? É de plástico, meio transparente, tem um zíperzinho. E eu achei muito fofo. Daí tem essa daqui, ó. Linda com glitter também. Siga seu coração. Essa daqui foi. Será que essa é unicórnio? Acho que foi R$ 9, gente. Aí, ó, eles são bem organizados. Ah, essa daqui de unicórnio, ó, tem duas, tá? É igual. E essa daqui. Ah, não, essa aqui é de unicórnio. Nossa, vai dar trabalho para pôr preço nessas coisas. Essa daqui foi R$ 9, ó. É tipo um estojinho mesmo. Tem o zíper aqui, ó. E nessa loja foi isso. Roupa. Tá acabando, gente. Já deixa seu joinha, se inscreve no canal. Agora, esses shorts aqui são pra mim. Eu comprei no Brás. Senda Paulista Moda. Foi no Brás. E foi R$ 10 cada um. Eu achei ótimo. Não sei se vai dar pra ver direitinho, porque na luz tem um penduricalho aqui, que é de enfeite. E ele tem elástico na cintura. Esse daqui, tamanho M, tá? Ó. Eu compro assim, eu acho que vai ficar bom em mim, né? Eu nem provei nada ainda, gente. Esse daqui também é M, só que é azul, ó. Um azul escurinho. Eu adoro esse tipo de roupa pra usar assim, final de semana, sabe? Bem à vontade. Eu não tô mais naquela história de jeans apertado, essas coisas assim. Ai, passei dessa fase. E acho que da loja acabou. Não, peraí, tem mais. Ah, não, acabou. Esse daqui já mostrei. A última sacolinha, que foi uma camiseta para o Vinícius, meu esposo. Esse daqui também eu comprei para ele passar final de ano ou Natal, não sei, mas aí ele que vai escolher. Também foi no Shopping Azulão, box 305. Não, não foi no Azulão, não. Shopping Avenue. É outra coisa, mas foi no Brás, ó. Esse cartãozinho aqui. Eu achei uma gracinha. Foi R$ 10 também. E também é tamanho P. E só tem um detalhe aqui no cantinho, tá escrito Tommy, que é para ser uma marca, né? Mas vocês sabem como que funciona o negócio. Eu achei meio um P meio grande, olha.
Mas espero que dê certo e que ele goste. E foi isso, gente. Então é isso, as minhas compras foram essas. Ainda estou aqui de cara inchada, cansada, porque eu cheguei ontem de noite. Eu cheguei, jantei, já dormi. E hoje fiquei de gravar para vocês. E agora deixa eu falar um pouco sobre as minhas considerações finais sobre as compras. É, se foram boas, o que eu achei sobre os valores e a movimentação das lojas. Primeiro, gente, que tá bem diferente. Eu fui agora, né, em novembro. Se fosse alguns anos atrás, antes de pandemia, eu não conseguiria nem andar de tanta lotação. E como eu mostrei no vídeo anterior do vlog, vocês viram que não estava tão cheio assim, tava cheio, mas não tanto quanto antes. É um pouco triste até, né, de ver como que tá a situação. Tava um pouco vazio. E aí, o que que acontece? Por estar um pouco vazio, as lojas e os vendedores estão subindo os valores, estão colocando o valor lá em cima. Então, o que que acontece? Que talvez, dependendo do que você for fazer na 25, não compensa você ir. Se você for comprar poucas coisas ou ir em alguma loja específica, verificar os preços antes, porque tá bem lá em cima mesmo os valores. Para mim, comprar produtos para minha loja, que eu abri ela em março, gente, não lembro direito que mês que eu abri, eu preciso até ver. Mas é a primeira vez que eu compro produtos, que eu vou lá comprar produtos. Eu estava abastecendo a loja com produtos da Shopee, para quem não conhece, eu acredito que a maioria, esse aplicativo que deixa a gente louco, que é a mesma coisa, na verdade, vem de lá, né? Vem do Brás, vem da 25, tem de algumas outras cidades que vem de lá também, mas eu sempre comprei de Brás e 25. E China, né? Que você consegue escolher internacional. Que na verdade você só tá comprando, está comprando de lá, mas estão mandando pelo aplicativo. E para mim estava ótimo, só que aconteceu que começou a vir umas canetas que não estavam pegando, umas necessaire que eu tinha comprado que veio descosturada. Daí pensei, ah, vou tentar ir no Brás, né? Vou tentar ir lá na 25, vou guardar o dinheiro que eu iria gastar para repor os produtos. E vou nesses lugares para comprar. Porque aí chegando lá, eu pego, né? Eu tô vendo aqui, ó. Eu pego o produto, eu vejo se tá descosturado, se não tá. Se for caneta, eu testo. Então achei que daria certo dessa forma. Porém, o que que aconteceu? Que os valores da 25 e do Brás estão maiores que o da Shopee. A maioria das coisas. Para vocês terem uma noção, esses pauzinhos aqui de selfie que eu abri e mostrei para vocês, eu paguei para vender na loja R$1,50 numa daquelas promoção louca lá que tem na Shopee, de frete grátis e carambada 4 lá, R$1,50 cada um. Eu tava vendendo a R$ 10. E quanto que eu paguei nesse daqui? R$ 5. Eu fui lá na 25 para pagar R$ 5. Eu poderia ter guardado dinheiro e comprado na Shopee, sim. Só que como eu já estava lá, aproveitei e daí eu vou pôr um pouquinho mais caro, né? Espero que venda mesmo assim. Então, que conclusão que eu cheguei? Que não são todos os produtos, não são todos os setores que tá compensando você ir na 25. O que compensou para mim é que eu fui numa distribuidora de papelaria, como eu falei para vocês que vai ser o próximo vídeo. Então, nessa distribuidora de papelaria, com certeza compensou, porque eles mandam por transporte, mas eu não vi também o valor do frete, mas tem frete. Eles não enviam pelo ônibus, que tem algumas lojas da 25, acho que talvez a maioria, que envia pelo ônibus. Você entra em contato com eles pelo WhatsApp, faz o pedido, eles encaixotam e aí eles levam lá no ônibus da sua cidade. Você fala o endereço, eles trazem e esse ônibus da sua cidade cobra um valor. Pelo menos aqui com a gente isso existe. Não sei se aí tá certo. Porém, eu quis ir lá para ver como que funcionava e achei que super compensou, porque aí eu pegava canetinho, lápis de cor, tudo conforme eu queria, conforme eu vi, conforme o tamanho. Então fica muito mais fácil. Porém, das próximas vezes,
Provavelmente acho que eu vou mandar por transportadora, porque não vai estar compensando. Eu paguei, gente, no, na viagem daqui para São Paulo, de Bauru para São Paulo, R$ 115 é o valor da excursão, que é bate e volta. Eu saí de Bauru às 15 para as 9, na verdade deu 9 e pouco, quase 10 horas, né? Porque ainda tinha outro ponto para passar. De ontem, que foi da terça-feira, que foi feriado, e voltei, cheguei em Bauru 6h30 da quarta-feira, porque eles saíram de São Paulo 1h30 da tarde, tá? Então é esse intervalo de tempo. Você chega lá da madrugada, umas 2 horas da manhã, daí você pega a feirinha da madrugada, daí se você quiser depois ir para 25, que começa a abrir 8, 9 horas lojinhas, daí você vai para 25, só que é longe. Da onde o meu ônibus para é longe, porque ele fica no Brás. E para 25, não lembro quantos quilômetros, mas não é perto. Dependendo, não compensa ir a pé. Eu estava sozinha, porque só fui eu. Então, tem vários pontos. Daí você gasta com comida. Então, tem que tudo ser colocado na ponta do lápis para ver se compensa. Sinceramente, se fosse para mim ir só para comprar parte de eletrônico, necessaire, essas coisas eu não iria de novo. Mesmo que eu tivesse muito dinheiro, eu ia comprando aos poucos pela Shopee, porque eu não sei que cargas d'água, que pela Shopee é mais barato. E você indo lá na loja é mais caro, entendeu? Então não compensa, não tá compensando nesse momento, tá? Nesse dia. Eu fui hoje, fui ontem. E roupa também não sei. Roupa, eu fiquei meio na dúvida porque roupa eu só comprei pra gente, eu não comprei atacado pra revender, então não posso falar pra você que não tá compensando, até porque pelo site eu não sei se é muito confiável você comprar o tamanho, a quantidade, sem você pegar, tocar o tecido e tudo mais, mesmo tendo tudo na descrição. E sobre os materiais escolares e a distribuidora, eu vou contar pra vocês no próximo vídeo, vou mostrar todos os produtos, valores que eu paguei. Vou falar um pouco sobre a distribuidora, sobre o valor e tudo mais. Gente, então o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa muito joinha aqui embaixo. Se inscreve no canal se você é novo por aqui. E até a próxima. Tchau! Parei.